Programa Mandou Bem com Jussier Ramalho. Oferecimento. Problemas com seu Apple? Doutor iPhone resolve. Telefone e WhatsApp 3219-3452. Casa do Boné e Fardamento. WhatsApp 98730-2020. casadoboné.com.br. Hoje eu vim ao Conjunto Pirangi conhecer essa figura maravilhosa, uma figura extrovertida, brincalhona, engraçado e um grande empreendedor. O nome dele, Sebastião Geraldo, mais conhecido como Tião, ou melhor ainda, como Humilde Tião, que pode ser humilde de humildade, mas pode ser humil de um milhão. Tião, muito obrigado por participar do Mandou Bem e já falar para os nossos telespectadores da gratidão que tem para conversar com você e passar um pouco da sua história para todo mundo, né, Tião? Obrigado, Jussier, por eu participar do Mandou Bem. Agradeço a você, também que é meu cliente aqui, muito obrigado pela preferência. E a minha história é uma história, eu sou um sertanejo, né, natural de Caraúbas, sou de família humilde. Quantos irmãos? Tenho 12 irmãos. Meu pai é agricultor e eu vivi lá na roça, para a cidade. Conseguiu, ainda chegou a trabalhar na roça? É, trabalhei na roça bastante. Com todos os irmãos, né? Com meus irmãos. Porque antigamente a família era grande exatamente para que o pai tivesse a mão de obra barata, né? Exatamente. Ajudar eu trabalhava ajudando meu pai, plantação de feijão, milho, batata. Lá em Caraúbas? Em Caraúbas, lá no sítio, município de Caraúbas. Aí você ficou lá até quantos anos? Eu fiquei lá até 1989, foi a primeira vez que eu saí de Caraúbas, que eu sou de 1970, com 19 anos. Saiu de lá? Eu fui tentar. Fui trabalhar na Bahia, numa cidade chamada Pojuca, perto de Catu, lá na Bahia, numa empresa que prestava serviço para Petrobras. A gente trabalhava lá no sítio. Aí a gente andava por lá, e numa dessas viagens que a gente andava lá no sítio, a gente encontrou um barzinho lá, que a gente foi tomar uma caninha no horário de folga. E me chamou a atenção o nome do bar, que o nome do bar era o Humilde César, escrito com letras normal, Humilde César. Sim. Era por extenso, né? Humilde César. Exatamente. Aí veio aquela inspiração para mim, eu fiquei imaginando escrever aquele nome de outra maneira, entendeu? Um cara bem legal, aí eu criei aquele sonho para mim. Como todo bom empreendedor, sonha sempre de ter o seu próprio negócio, né? É. Você com 19 anos já estava pensando em criar um negócio para você. Exatamente, eu estava pensando um dia, eu sempre gostei da área de negócio de bar, de alimentos e bebida, né? Aí eu pensei, eu digo, um dia eu vou botar um bar para mim e vou botar o nome Humilde Tião, só que de outra maneira, né? Que eu criei depois. Aí eu vim embora para lá, voltei para Caraúbas, passei uns 3 meses lá, voltei para Caraúbas, passei mais um ano em Caraúbas. Aí no final de 1990, 91, um cunhado. Tá, você em 89 você foi para Bahia. Bahia. Aí voltei e em 90, passei mais um ano. Então em 91 você veio para Natal. Em 91, no final de 91, vim passear aqui em Natal. Eu não conhecia Natal e nem conhecia praia, que a gente morava no sertão. Qual foi a experiência quando chegou à praia? Foi uma coisa maravilhosa, né? Quando eu vi ali, eu fui ali perto daquele hospital Anoflop, quando eu desci ali a Ladeira do Sol, que eu avistei aquele mar grande assim, o cara sertanejo, que anda de seca, vivia lá muito. Eu disse, aqui é uma cidade maravilhosa. Isso é o mundo, isso é o mundo, um paraíso, né? Aí eu pensei, eu digo, se eu tiver a oportunidade, eu vou vir morar aqui em Natal. Certo. Aí eu voltei, isso era passeando, né? É, a primeira vez foi passeando. Aí eu voltei para Caraúbas quando foi em 1992. Eu vim com a roupa, tudo que eu tinha numa sacola de supermercado, de carona. Uma roupa do corpo, como se fala, né? De 1992. Veio de carona pra cá? Eu fui convidado, com o meu cunhado trabalhava num restaurante aqui em Natal. Qual era o restaurante? Era o Farol Bar. Farol Bar. Aí me chamou pra passar uns tempos lá na casa dele. No final de ano, se eu conseguisse arrumar um emprego, eu ficaria aqui. Aí foi, eu achei bom demais, né? Aí, quando foi, estava no final do ano, surgiu uma oportunidade de eu trabalhar no restaurante do irmão do rapaz lá do Farol Bar, que é Bidoca. Muito conhecido na época. Claro. Aí quem, todo mundo conhecia carne assada do Bidoca, né? Exatamente. Aí, quando foi em janeiro, dia 12 de janeiro, eu comecei a trabalhar lá. Comecei a trabalhar lá de copeiro e fui desenvolvendo. Ele foi uma pessoa muito boa na minha vida, que ele me deu a oportunidade. Voltou dentro da casa dele, confiou em mim e me ensinou a trabalhar.
Aí eu sei que nesse local lá eu trabalhei 15 anos. Isso é uma bacana você estar falando, Tião, porque você está sendo grato e testemunhando para todo mundo que está nos assistindo que Bidoca lhe deu uma grande oportunidade, né? Confiou de colocar você, nem lhe conhecia direito, botar na casa, lhe dar uma oportunidade de trabalho. Exatamente. Isso é importante, não só para quem é grato, mas também para quem oferece, quem dá oportunidades. Veja só, Bidoca viu nesse rapaz aqui um grande empreendedor, deu uma oportunidade para ele e aí ó, não teve medo, ele tocou o barco, ficou lá trabalhando e hoje é um empreendedor. Mas vamos continuar essa história, você ficou lá quanto tempo? Aí eu trabalhei lá 15 anos. 15 anos? Exatamente, passei 15 anos trabalhando com ele e ele sempre gostava muito de mim, eu gostava muito dele, a gente trabalhava, se dava muito bem e cada vez aprendendo mais, entendeu? Aí eu fiquei, chegou uma hora que eu tive que sair, né? Que todo começo tem fim. Claro. Aí teve uma época que eu tive que sair, que foi em 2007. Aí eu saí e fiquei desempregado. Com menos de um mês que eu estava desempregado. Você já era casado nessa época? Já casado, já tinha dois filhos. Já. Meus meninos nasceram em 95 e em 97. Um em 95 e outro em 97. Aí o que acontece? Surgiu a oportunidade. Esse ponto aqui que estava desocupado, aí uma pessoa que trabalhava até numa marca de cerveja falou para mim que aqui já tinha, antes tinha sido um bar bem legal já e estava fechado. Aí eu vim olhar aqui e o dono... E você é desempregado, né? Desempregado. Aí o dono do prédio aí gostou muito de mim também, quando eu falei da minha história, ele disse, pronto, eu vou alugar você. Aí eu aluguei e comecei a trabalhar. Eu, a minha mulher e meus dois filhos. Meu filho pequeno, que na época vinha só mais para fazer companhia, né? Que a gente ficava da tarde para noite. E fomos trabalhando e botando em prática, né? Aí foi aí que eu tive a ideia de botar, concretizar a ideia, né? Não tinha nome ainda. Não tinha nome ainda. Aí eu digo, agora eu vou botar o nome Humilde Tião. Aí eu coloquei o Humilde Tião do jeito que tá aí. No início o pessoal ficava assim meio estranho. Eu meio botar um nome. As pessoas que me conheciam da época que eu trabalhava em Bidoca, você botar um nome Humilde Tião, eu digo, rapaz, eu gostei desse nome, eu acho que é o. Vai dar certo, vai dar certo. Aí comecei a trabalhar e comecei a adquirir confiança nos clientes, entendeu? E minha mulher sempre me ajudando do meu lado. Eu vi que aqui é uma empresa familiar, né? Você, sua esposa e seus filhos, né? Que tomam conta aqui. No início era mais churrasquinho, botar um churrasquinho à noite, fazer uns caldos no final de semana. Aí começou a cliente que me conhecia da época que eu trabalhava lá, dizia, Tião, esse final de semana, ajeita um almoço daquele tipo, aquele que... Bidoca assim, fazia, né? Oferecia lá em Bidoca e que a gente vai almoçar aqui. Aí eu comecei a fazer o final de semana. E depois foi passando, sexta, sábado e domingo. Aí teve uma época que eu decidi parar de abrir durante a noite e abrir só durante o dia e servir almoço todos os dias, com excesso da segunda-feira. Aí daí começou. Comprei casa para meu pai morar, ajudei a família da minha mulher também, tudo através daqui, do trabalho aqui. Eu sou eternamente agradecido a Natal e ao pessoal que são meus clientes, que me deram a oportunidade de eu trabalhar e mudar minha vida para melhor. Então você abre de terça a domingo? De terça a domingo, das 10 às 16 horas. Tião, e esse público todo que se espalha aqui nessa rua, fica sentado nas mesas, embaixo das barracas, no delivery, como é que você consegue atender tanta gente ao mesmo tempo? Porque eu já cheguei aqui no domingo e não tinha onde sentar, na verdade. A gente ficava esperando. Eu tinha minha experiência lá de atendimento, né? Aí o movimento começou aos poucos. Eu vendia, era só minha mulher e meus filhos começaram a me ajudar. E depois eu coloquei uma menina para trabalhar comigo, que até hoje ainda trabalha, que foi me auxiliando. E eu sempre no atendimento, como tu até hoje. E fui. Hoje são quantos que trabalham com você? Foi aumentando e eu fui colocando mais pessoas para trabalhar, mais parceiros, arrumando mais parceiros. Hoje tem, né? Quantos hoje? Tenho 16 funcionários, carteira assinada. Eita maravilha! E tem mais uns 10 que trabalham assim no sábado e no domingo. Indiretamente, né? Indiretamente. Sim. São diaristas que trabalham. Sim. Só no sábado, outro trabalha no domingo, tem dois que trabalham no sábado. Ô, Tião, eu vejo que aqui, quando a gente chega aqui, você não para no domingo, é elétrico. É. Essa vitalidade vem de onde? É, desde que eu trabalhava lá, nesse restaurante que eu trabalhava, que já nesse horário assim, que é o horário de almoço mesmo, que é o horário que o pessoal vem para se servir, a pessoa tem que ter agilidade na hora, né? E eu vejo tempo, né? Eu vejo que sua equipe, ela também tem essa pegada sua aqui. Você parece que vai escolhendo, vai treinando. Porque as pessoas são agradáveis também.
E uma coisa é puxar outra. Eu estava falando que vinha entrevistar você, há quatro pessoas hoje, das quatro, três ele conhece já. Quer dizer, isso mostra que você é uma pessoa que está já ultrapassou as fronteiras do Conjunto Pirangi, né? Exatamente. Eu agradeço em primeiro lugar a Deus e as pessoas que confiam em mim, né? Tanto o pessoal que trabalha comigo como os clientes, né? Que sai da sua casa, vem sempre como você, vem sempre no domingo, final de semana, mesmo tá cheio. Mas não, vou ali que eu a gente dá um jeitinho e consegue, né? Se viu almoço tanto aqui como para levar para casa. Tem um segredo desse... E a parceria com os colaboradores. O segredo desse sucesso, dessa comida tão boa, dessa carne tão boa, desse feijão. Qual é o segredo, Tião? Se você puder falar, claro. Rapaz, o segredo é só mesmo o conhecimento que eu tinha com os fornecedores, né? Eu procuro comprar sempre, apesar de eu trabalhar assim, como você vê, tipo improviso assim, mas eu só compro mercadoria de primeira, sempre escolhido. Os meus fornecedores têm muito respeito por mim, sempre procura me servir o melhor que ele tem, entendeu? É aí onde dá. E o pessoal que trabalha comigo, minha mulher é uma cozinheira que de muitos anos, desde que eu conheci ela, já trabalhava de cozinheira. E ela vai passando para as pessoas, certo. E aqui vai ficando forte mesmo. Tião, qual é o Instagram aqui do Humilde Tião? É Humilde Tião Natal. E qual é o WhatsApp do Humilde Tião? 8883-4689. Isso. Tião, hoje nós vamos falar com você com a câmera do Mandou Bem, que é essa daqui. Se você tivesse um megafone, um super microfone, um super alto-falante, que você atingisse todo o mundo, ouvisse você. E para as pessoas que estão começando, para as pessoas que às vezes já começaram, estão desistindo ou querem desistir dos seus comércios, qual é a mensagem que você diria naquela câmera para as pessoas, Tião? A mensagem que eu deixo para todos é que não desista do seu sonho, procure trabalhar com respeito, com confiança aos clientes, não engane os clientes, procure sempre oferecer o melhor que você puder, de acordo com as suas posses, né? Mas isso é muito importante também, colocar pessoas para trabalhar com você. Você sozinho não consegue. Parabéns, Tião. Muito obrigado pela entrevista, pelo bate-papo. Atender bem é uma missão de qualquer empreendedor. Encantar o cliente é para poucos. E aí, isso o Tião faz muito bem. Humilde Tião, o Tião humilde. Essa é uma figura extraordinária. O Mandou Bem vai para um rápido intervalo e a gente volta já já com outra história. Ó, bacana demais. Fardamentos, camisetas, calças, batas e bonés, é só na CP Bonés. Fardamentos muito rápido e fácil de encontrar. E muito mais produtos para personalizar sua empresa ou evento, é só na CP Bonés. Fardamentos, ligue 20, 30, 20, 20, venha confirmar. Sua empresa de cara nova, ligue 20, 30, 20, 20 ou acesse o site www.casadoboné.com.br. Você tem interesse em crescer e mudar de vida? Então vem contar sua história aqui no Mandou Bem. Queremos ajudar você a mostrar para milhares de pessoas que você manda muito bem. Criar, inovar, empreender e motivar. Gente que sai de sua zona de conforto e tem coragem de se mostrar para o mundo compartilhando suas experiências. O que você está esperando? Venha contar sua história aqui no Mandou Bem com Jussier Ramalho. Problemas com seu Apple? Doutor iPhone resolve. A Doutor iPhone conta com uma variedade e gama de produtos e serviços. Dispomos de acessórios, iPhones novos e seminovos. Somos revenda autorizada JBL. Oferecemos até 3 anos de garantia em nossos serviços. Temos técnicos autorizados Apple. Fazemos nossos reparos em frente ao cliente. Fazemos reparos avançados em placa de iPhones, iPads, MacBooks e toda a linha Apple. Pensou em qualidade, transparência, honestidade? Doutor iPhone tem. Avenida Engenheiro Roberto Freire 5052. Terceiro andar Shopping Via Mar, Ponta Negra. E o Mandou Bem está de volta. E eu hoje vim ao bairro de Lagoa Nova, perto de Lagoa Seca, conhecer a história de Magno Pereira, um empreendedor que já deu a volta por cima várias vezes, já quebrou, se reconstruiu, quebrou de novo, se reconstruiu. Mas ele é mais autoridade para contar a história do que eu. Então, Magno, muito obrigado por participar do Mandou Bem. E, cara, que história maravilhosa é essa de tantas investidas e nunca desistir, está sempre persistindo. Conte um pouco da sua história. Você é de onde? Bom, José, é um prazer estar aqui com você. Com os amigos em casa. Eu sou aqui natural do Natal, do Rio Grande do Norte. Tenho 51 anos de idade. Sou professor de formação.
De que área? História. História. Professor de história é um bom contador de história, né? Mas no sangue mesmo corre o empreendedorismo. No sangue do empreendedorismo. E estamos aí no mercado tentando já várias vezes, como eu já te contei aqui fora dos bastidores. E não vamos desistir nunca. Ô, Magno, mas me diga, qual foi o seu primeiro emprego? Eu sei que você trabalhou em várias atividades. Mas a primeira atividade, qual foi? Em quantos anos? A minha primeira atividade foi com 16 anos nas confecções Guararapes. Foi como office boy, ou contínuo. Certo. Como é que foi essa experiência? Uma experiência boa, né? Lá foi na época do áurea da informática, trabalhei no CPD. Sei. Tá? Cheguei até a operação. E depois a fábrica veio a fechar as portas aqui. E aí eu segui no outro rumo. Tá? Fui para a iniciativa privada em outra área. Em que área você foi na iniciativa privada? Depois fui para a padaria, lá na Avenida 10. Também não deu certo e fomos para São Paulo. Você já era casado nessa época? É, casei logo após a Guararapes, quando entrei na padaria. Aí pouco tempo depois casamos e fomos para São Paulo ao convite do meu sogro e da minha sogra. Aí que cidade, que região de São Paulo você foi? A gente morava na região sul, no Capão Redondo. Capão Redondo, conheço, já dei palestra lá. O Magnus, aí você ficou quanto tempo em São Paulo? Nós ficamos por volta de 7, 8 anos. Que atividade era essa? Eu trabalhava na distribuidora de bebidas, na Brahma, antiga Brahma. E como foi e por que você voltou a Natal? Ah, voltei primeiro pelo amor à cidade. Isso aí é, sem sombra de dúvida, é o primeiro ponto. Também não me adaptei muito lá, mas aprendi muito. Foi uma faculdade para mim. E 9 lá que eu, anos, né? É, e lá eu comecei meu empreendedorismo. Lá, assim, em termos de comércio, né? Lá tive um restaurante, tive alternativa, tive um hortifruti lá, vendia frutas, verduras, mas resolvi ir para Natal. Certo. E aí, quando você voltou para Natal, já era pai? Já. Minha filha nasceu lá em São Paulo, já era pai. E aí, como é que foi que você começou com o quê quando chegou aqui? Qual foi a atividade? Primeira atividade aqui, José, foi uma cigarreira que eu tive na Antônio Basílio com a Jaguararê. Você foi meu colega de banca de revista, né? Isso. Que a gente chamava cigarreira. Mas, na verdade, banca de revistas, a gente começou a mostrar que era uma banca de revistas, não uma cigarreira. Cigarreira que vendia cigarro, a gente vendia revistas, vendia jornais, vendia cigarro, vendia chocolates, picolé, né? Sorvetes, refrigerantes. Então, você ficou quanto tempo na cigarreira? Na cigarreira ficamos um ano e meio, porque uma determinada rede de farmácia adquiriu o prédio e pediu para que a proprietária da cigarreira nos tirasse de lá, infelizmente. Aí voltei para o ramo de alternativa, né? Comprei um micro-ondas e fui rodar, fazendo uma linha aqui intermunicipal. Sim. E fiquei até o ano 2005, 2006. Aí saí do ramo, entrei no ramo gastronômico, a primeira vez que eu fui mexer com quentinha, passei 2 anos, foi a primeira quebra. E a segunda foi quando você começou com coxinha, é? Aí depois, nós migramos um pouco tempo depois. Não, ainda teve, fui trabalhar de motorista de ônibus. Ainda foi trabalhar de motorista de ônibus. Aí foi, depois de motorista de ônibus, aí foi que eu empreendi no ramo de salgado. Botei minha primeira fábrica de salgado. Nós chegamos ao auge aqui de vender, em média, por dia, 190, 180 mil salgados, dos pequenos e dos grandes. Uma produção grande. Era. A gente realmente, como diz a história, botamos para moer aqui. Era muita, muita coisa. Mas como era o nome da... Maria Coxinha. Maria Coxinha. Era Maria Coxinha. Nós vendíamos, ainda eu me lembro, vendíamos 20 coxinhas pequenas por R$1. E a fila era grande ali na Antônio Basílio, que a fábrica ficava na Antônio Basílio. Mas era muito legal, sabe? Era divertido. Não era lucrativo, mas era divertido. Mas é divertido, né? Como diz o Matuto. É, muito divertido. Mas aí, por falta de uma boa administração, é isso que eu agora vou ressaltar para vocês que são do empreendedorismo, assim como eu sou. Tem que focar na gestão. Tá? Às vezes você tem um bom produto, você tem um bom preço, mas se você não tiver uma boa gestão... Aí você ficou quanto tempo com o salgado? Ficamos 2 anos. 2 anos? 2 anos com salgado. E aí por que você resolveu fechar? Porque gestão. Aí você vendeu, alugou? Como não, foi? Nós vendemos. Sei. E aí nós fomos para um outro ramo. Que atividade? Rapaz, não tem nada a ver. Fomos para o ramo de confecções. Nossa, você saiu da gastronomia para moda, na verdade. Exatamente. Mas tem tudo a ver, porque uma pessoa é elegante, né? Tem que estar bem vestido, né? Comer bem para poder se vestir bem. Verdade, sim. E aí, você foi para o ramo de confecções, de roupa, e você já conhecia esse ramo, dominava? Como foi essa sua chegada no ramo de confecções? Na verdade, José, minha esposa já empreendia no ramo de confecções. E por conselho de um amigo nosso, que bem sucedido aqui no, no, na cidade, no estado,
também mexe com confecções, sim, nos deu uma luz. Ah, e nós entendi. Pegamos essa luz aí, pegamos duas águas minerais, uma certa quantidade de dinheiro e fomos para aqui, o interior de Pernambuco, sim, começar o nosso empreendedorismo realmente nato no ramo de confecções. Muito bom. E aí você começou, ela já tinha o quê? Já tinha loja no caso? Tinha duas lojinhas. E aí você começou, Magno, vocês começaram a viajar e comprar roupas, ir para o interior, comprar e vender aqui. E isso deu sucesso? Deu. E você, em aproximadamente 8 meses, nós conseguimos chegar a um número bem elevado. Nós chegamos a 14 lojas em Natal. Todas na Zona Norte. 14 lojas. Na Zona Norte? Na Zona Norte. É, a Zona Norte é uma cidade, na verdade, né? É. E a gente realmente fez história. Isso é para quem está nos assistindo, prestar atenção como a Zona Norte deve ser valorizada. A Zona Norte é uma cidade, um potencial enorme de investimento, e as pessoas precisam enxergar a Zona Norte de uma forma diferente, com mais clarividência, saber que é importante esse público que às vezes é carente de boas lojas, de grandes lojas, né? Mas você vê que você começou com 3, em quanto tempo você passou para 14 lojas? 8 meses. Em 8 meses ele saiu de 3 para 14 lojas. Olha aí, ele descobriu um público diferente e foi buscar esse nicho de mercado e ganhou muito dinheiro. Ganhamos. E aí você faturava, você vendia quantas peças em média por mês? Jussi, rapaz, eu cheguei a fazer um determinado cálculo, porque a gente vendia muito. A gente chegou ao ponto de, quando chegava a mercadoria na terça-feira, não abrir ao varejo, só ao atacado. Então, só o atacado já nos consumia 80% daquilo que a gente trazia, porque entendi, era um valor bem acessível. Então, o pessoal nos comprava e ia revender no interior do estado. Ah, entendi. Você já estava atendendo sacoleiras, né? Na verdade, o nosso intuito era varejo, mas as peças eram bem acessíveis que os sacoleiros invadiram. Pois é, você tinha loja para vender para um público normal que via comprar uma ou duas peças, também atendia um público que comprava em quantidade para poder também girar o dinheiro, né? É bom que o giro do interior também fica grande, as pessoas vão para o interior vender também, né? Isso. E aí você ficou quanto tempo com essa loja de roupa? Nós ficamos um ano. Um ano nesse ramo, um ano mesmo nesse ramo. E estava tão bem, por que você não tocou à frente? Vamos lá de novo, voltar para o mesmo ponto. Gestão, pessoal. Gestão. Mais uma vez foi gestão. Mais uma vez foi gestão. Para você que está me assistindo, para você que está entendendo e percebendo como é importante aprender a gerir uma empresa, não basta só abrir uma empresa, não basta só ter o dinheiro, ter o capital para ter o negócio, ter os funcionários. É preciso uma boa gestão no mundo corporativo. Sempre esteja dentro do seu empreendimento. Nunca deixe ao Deus dará, porque não dá certo. Você tinha 14 lojas, não passava nem uma hora dentro de não cada loja. Não tinha como, né, José? Não tinha como. Você não passava só para arrecadar o caixa? É, fazia assim a sangria. A sangria. Um dia eu ia, passava uma tarde numa loja, outro dia passava uma manhã em outra loja, para ver os clientes, que eu sempre fui de estar em contato com os clientes, entendeu? Mas infelizmente... Aí 2 anos depois? Rapaz, aí nós tivemos que... Fechar, dar a volta por cima, nos reinventar de novo. Abrimos um pequeno mercadinho. Nossa, teve mais esse. É. Aí quanto tempo ficou? Mercadinho, dentro do mercadinho, eu já vi o mundo de novo gastronômico. Voltei de novo para o ramo de comida. E agora você está, né? Agora que eu estou. De embaixo era a loja, o mercadinho, e em cima do mezanino era... Hoje o seu negócio qual é? Hoje é marmita, né? É, hoje quentinha. É marmita, hoje é quentinha. Você atende um público hoje de classe D e E, como é que é? C e D, como é? O seu produto é muito bom, eu experimentei hoje, você mandou um para mim. Obrigado. Eu experimentei e gostei. Hoje você atende um bairro onde você está ou você já está ultrapassando a fronteira do bairro? Não, a gente hoje atende toda Natal, tá? Natal e uma parte de Parnamirim, que é ali Emaús, Nova Parnamirim. A gente não conseguimos chegar na Zona Norte. Beleza. Mas aqui Natal, em geral, a gente atende. Você funciona de segunda a quando? De segunda a sábado. A gente abre o nosso gestor de pedido às 8 horas da manhã em ponto e fechamos às 14 horas. E hoje você está se reinventando novamente. Você oferece quantos tipos de quentinha? Qual é o seu cardápio? Em média, por dia, quantos são? É, a gente, em média, por dia, nós temos... O nosso carro-chefe são os aparmigianos, né? Mas nós temos no nosso cardápio 45 pratos diferentes. E aí, quanto custa uma quentinha sua? Rapaz, aí é o grande chama. É o diferencial? É o diferencial. Quanto não é? Só o sabor, mas o diferencial. R$11,99. Exatamente. É mais barato do que um sanduíche. Rapaz, sim. É, exatamente. Você come no Magnatas...
um camarão à parmegiana por R$ 11,99. Meu Deus do céu. Não é fake news, não. É verdade. É um milagre isso aí, viu? E a parmegiana também. Parmegiana também. Mas aí tem a taxa de entrega também, né? Não. A taxa de entrega é por sua conta? Nós temos um grande diferencial. Você fazendo o pedido até as 10 horas da manhã, você ainda ganha a taxa grátis. Nossa. Num raio de 4 quilômetros. Rapaz, você está botando para derreter mesmo no mercado. Quem quiser fazer uma encomenda com você, qual é o seu Instagram e qual é o seu WhatsApp? O WhatsApp do Magnatas é 849-9814-3931. E o Instagram? O Instagram é @magnatas. É, eu gostaria de encerrar o programa com você. Hoje nós estamos falando só sobre gastronomia, né? Tivemos um primeiro empreendedor também que é falando sobre alimentação e você que é o segundo. Eu queria que você encerrasse nessa Câmara do Mundo do Bem aqui uma mensagem para as pessoas que às vezes quebram, abrem um negócio e não dá certo ou estão querendo abrir um negócio e estão com medo de não dar certo. Qual é a mensagem que você diria para as pessoas que estão nos assistindo agora? Eu vou usar as palavras de um grande escritor britânico chamado Smith Wigglesworth. Ele dizia o seguinte: não vivo pelo que ouço e nem vivo pelo que vejo. Eu vivo pela minha fé. Nunca desista dos seus sonhos. Você pode quebrar uma vez, duas vezes, três vezes, ou quatro, ou seja lá. Mas nunca desista. Que um dia, um determinado dia, as coisas acontecem. Cara, bacana, bacana demais ouvir sua história, mostrar para você que empreendedorismo é assim. Empreendedorismo nem sempre é sucesso. As pessoas contam histórias. Você vê, às vezes, alguém que tem muito sucesso, que está despontando, mas você não sabe quantas pauladas, quantas caídas, quantas escorregadas, quantos degraus foram subidos até chegar a esse ponto. Às vezes a gente diz, fulano tem muita sorte, Beltrano tem muita sorte, nasceu com uma estrela na testa. Não existe a estrela na testa, existe trabalho, determinação, foco e uma coisa, planejamento. Para você gerir, é preciso você se autoconhecer, é preciso conhecer a si mesmo, saber administrar suas finanças para administrar as finanças da sua empresa. Só assim o seu negócio vai ter muito sucesso. E o Mandou Bem vai ficando por aqui, mas eu te aguardo novamente, domingo, 8h30 da manhã, aqui na TV Tropical Record TV, com muito mais histórias empreendedoras, com muito mais pessoas, como Magnus, como tantos outros que a gente tem falado. Um abraço para todos, muito obrigado pela audiência, fica com Deus, que a paz de Jesus esteja com todos. Tchau! Programa Mandou Bem com Jussier Ramalho. Oferecimento. Problemas com seu Apple? Doutor iPhone resolve. Telefone e WhatsApp 3219-3452. Casa do Boné e Fardamento. WhatsApp 98730-2020. Casadoboné.com.br.